Kerrigan. Nós neutralizamos os Protoss, mas existe uma onda de Zergs avançando nesta posição. Precisamos sair imediatamente. Ignore essa ordem. Estamos saindo. O quê? Não vai simplesmente deixá-los? Todas as naves, preparem-se para deixar Tarsonis ao meu comando. Pessoal, cadê o resgate? Arturo, seu desgraçado! Não faça isso! Está feito. Helmsman, sinalize a frota e tire-nos da órbita. Agora! Comandante! Jim? O que é que está acontecendo?